Bom dia, meu povo bonito! Nairobi hoje foi na esteirinha aqui, que ontem choveu o dia inteiro, hoje o tempo não tá muito daquelas coisas também, então tá tudo molhado, corri na esteirinha hoje. Passando para desejar uma segunda abençoada aí, uma semana incrível para todos nós, viu? Deus abençoe aí, tamo junto. Tchau, obrigado. Bora de hoje, saladinha de tomate com cebola, carreteirinho com o resto do churrasco de ontem, mandioquinha amarela e ovos fritos. No. Tchau, obrigado. Só com os passarinhos aqui dando aquela cesteada depois da boia. Saiu um diacho de uma espinha no biquinho da minha boca, ó. Isso é mosquito. Quem você comeu? Chocolate? Olha a sua mão. Deixa eu ver a sua mão. O que aconteceu na sua mão? Hã? Deixa eu ver a sua boca. Deixa eu ver a boca, Gabriel. Abre a boca. Deixa eu ver o que, que tem na boca. Chocolate, Gabriel. Brigadeiro, Gabriel. Ai, meu Deus. Oi? Vai lavar a boquinha? Vamos lavar a boquinha. Vem. A tia tá bonita? Com esse batomzão? Tá bonito, tá? Tá. Essa tia sem vergonha veio usar sua árvore de Natal? Veio? Você emprestou sua árvore pra tia? Hã? Não! Não! Ah. Ah. Vou te levar embora. É, vou levar. Vou sim. Não! Olha que dia mais lindo! A gente tava gravando a publi, lembra da árvore de Natal? Pois bem, lógico que eu vim parar aqui na Flavinha, né? Ela, como uma ótima amiga, disponibilizou a árvore dela pra mim. Não só disponibilizou, como fotografou, filmou, me ajudou no... em tudo, assim. Amanhã eu posto pra vocês verem, mas ó... Obrigada, Flavinha! Agora eu vou comer um gelato. Olha só, hein? Que dia mais lindo! Minhas amigas estão rindo da minha cara, porque, ó, apareceu aqui, ó, não foi possível carregar stories, compartilhar sua internet mas comigo. Mas tá, ai, ó, vou pegar. Mas que apaga? Deixa eu contar o caso mas pra vocês. Que tá. Troquei recentemente, não, troquei o meu plano de internet. Nossa, o plano ótimo, nunca me deixou na mão. Até o dia que os shows começaram, eu inventei de fazer 3 milhões de live, né? E aí, eu voltando à casa da Flávia, de carro, sem Waze, sem nada, eu me perdi, porque tinha internet e só pegava o WhatsApp. Eu mandava uma mensagem pras meninas, pra Adri e pra Lai. Pelo amor de Deus, eu tô perdida. Eu tive que parar no posto de gasolina pra pedir informação. Pra que lado que eu deveria ir pra conseguir chegar na minha casa, pra me arrumar e vir pra cá. É muito triste. Vaquinha pra Jorge. Vaquinha não, eu vou ter... Mas eu vou ser internet, sincera. Né, eu tava vendendo. E aí eu tava conversando com o Mário. Eu falei, amor, nunca acabou meu plano. A única possibilidade é, de fato, foram as lives, né? Porque é da metade de novembro a dezembro. E só vai renovar meu plano, eu tava vendo, daqui 12 dias. Ou seja, fora as lives. Mas amanhã eu vou resolver isso. Sobe, Jaque. Só pra relatar o meu desespero de estar perdida. Mas foi tudo certo e agora eu estou aqui na confraternização. Mentira. A gente saiu pra jantar. Nossa, tão feliz. Confraternização. Peraí, deixa eu mostrar ela. Não dá pra
Não dá pra falar. Bob da laje. É isso, o jantar. A bicha tá até vermelha de tanto. Ai, Deus. Viemos ao forneria para curtirmos essa noite de Friends. Porque eu acho que é o nosso último encontro do ano, né? Do ano, né? Estão colocando o babado em dia. Muitos babados. Essa foca. Nossa, quantos! Uau!